Menino e menina, chicanão, galera. E aí? Como que vocês estão? Aí, arrumei uma escada, gente. Antes que vocês perguntem o que que essa escada tá fazendo no meio da roça, o cara que cuida dos pivô aqui, que é o equipamento de irrigação, ele usa muito ela para poder subir, para limpar os bicos quando tá entupido. Aí essa escadinha tava aqui, eu falei, hoje eu vou começar sentado aqui. E aqui embaixo uma sombra, pensa numa sombra boa. Só que eu gosto de gravar caminhando no meio da roça. Então, vem comigo. Hoje eu esqueci boné, esqueci chapéu, mas o cabelo tá, ó, tá no charme. Vamos! Ah, fala comigo, os meninos. E aí, chique ou não? Sexta-feira, dia 15 de março, é de 2024, metade do mês de março chegou. E aí, como que foi a sua semana? A minha foi pegada, cheio de obrigações para fazer, sabe? Só que eu faço as minhas obrigações com muito amor, porque eu adoro o que eu faço no meu dia a dia. Tanto no meu trabalho, como cuidar da minha família, das minhas coisas particulares, eu faço tudo com muito amor. É mentalidade, sabe? De fazer para dar certo. E é sobre isso que eu quero falar com vocês hoje, sobre mudança de mentalidade. Só que antes, eu vou te falar duas coisas. A primeira, e aí? Você já tá fazendo os planejamentos dos próximos dias? Hã? Coloca tudo no papel as suas obrigações. Você vai ver como que você terá mais clareza para cumprir aquilo que você tem que cumprir no seu dia a dia. E o seu crescimento vai aumentar, vai melhorar a cada vez. E outra coisa é o seguinte, antes da gente ir pro vídeo, se inscreve no canal, deixa seu joinha, comenta, compartilha com quem você acha que tem que ouvir essa palavra aqui e vem comigo. Hoje nós vamos falar sobre mudança de mentalidade. Bora? Menina, chique ou não, galera? E aí, como que vocês estão? Olha eu aqui mais uma vez para conversar com vocês. E hoje eu quero falar sobre mudança de mentalidade. Hoje eu quero falar de você trabalhar isso daqui para você alcançar os seus sonhos, os seus objetivos, sejam eles sonhos pessoais, sejam profissionais, para você buscar aí e fazer virar realidade a mudança de vida que você quer para você e para todos os seus, sabe? A mudança de mentalidade é uma coisa que precisa ser constante. Você precisa estar sempre em construção. Quando você muda a sua mente, o jeito de encarar os desafios do dia a dia, o jeito de enxergar as coisas, quando você entende que o comportamento de uma outra pessoa será diferente do seu. Quando você entende que na maioria das vezes as coisas não serão fáceis na nossa vida. Quando você entende isso e você muda a sua mentalidade para poder estar conquistando os seus sonhos e objetivos, você alcança, com certeza. Sabe? A gente tem vários lugares na nossa vida que se a gente mudar a nossa mentalidade, a gente só tem a ganhar. Sabe? Na nossa vida profissional. A gente, às vezes, que é um colaborador, que trabalha para alguma empresa, a gente precisa, por muitas vezes, se colocar no lugar dessa empresa. Sabe? Se colocar no lugar do dono dessa empresa. Porque muitas vezes eu vejo colaboradores cobrando, cobrando, cobrando. Mas é como eu falo, muitas vezes você quer os direitos, mas esquece que para ter os direitos você tem que cumprir os deveres. O que que você está oferecendo a mais para a empresa que você trabalha? Qual valor você está gerando com o seu trabalho nessa empresa? Qual benefício você está fazendo para essa empresa? Qual a sua importância no crescimento dessa empresa? Quando você abrir a sua mente e começar a estudar, e começar a dedicar, e começar a opinar para as coisas no lugar que você trabalha mudar, pode ter certeza, você será reconhecido. Se você não for reconhecido onde você está, você será reconhecido em outro lugar. Porque aquele profissional que é dedicado,
que veste a camisa e faz acontecer, tem muito mercado para ele trabalhar, pode ter certeza disso. Uma outra mudança de mentalidade na sua vida conjugal, no seu casamento, no seu relacionamento. Eu sou um cara que eu não fui criado num ambiente onde eu via meu pai e minha mãe dizendo um pro outro: eu te amo, você é importante para mim, sabe? Eu não fui criado assim e tá tudo certo. A maioria dos casamentos há 30, 40, 50 anos atrás era um pouco mais rústico, sabe? Eu nunca vi meu avô falar para minha avó: eu te amo, na frente de todo mundo. Isso era uma coisa que as pessoas não gostavam de falar, não sei se tinha vergonha, se tinha receio, mas eu vejo hoje no mundo atual pessoas falando assim: eu nunca vi meu pai e minha mãe se comportando assim, por que que eu vou comportar? E começa a deixar o seu casamento no automático, sabe? Então mude a sua mentalidade. Eu já falei aqui um dia num vídeo e repito: na minha casa, todos os dias, pelo menos uma vez, eu falo para minha esposa: eu te amo, Deus te abençoe, você é importante para mim. Eu falo muito para minha esposa, na frente dos meus filhos, o quanto eu a amo, o quanto ela é importante para mim. E os meus filhos, vendo isso, eu tenho certeza que a confiança, a segurança deles aumenta cada vez mais, sabe? Então mude essa mentalidade no seu casamento, faça diferente, ofereça mais para o seu marido, ofereça mais para sua esposa. Eu tenho certeza que o seu casamento não vai virar aquela rotina como a gente vê com a maioria dos casamentos. A sua mudança de mentalidade em relação a Deus. Na maioria das vezes as pessoas procuram a Deus só nos momentos de dificuldade, né? Quando está com algum problema no trabalho, quando está com algum problema de saúde, quando está com algum problema financeiro, quando fez alguma coisa e se enfiou de alguma maneira em alguma dificuldade. Então as pessoas apelam para Deus, né? As pessoas oram mais, as pessoas rezam mais, as pessoas buscam mais a Deus, na maioria das vezes, nos momentos de dificuldade. Então mude a sua mentalidade e tenha essa conexão com Deus diariamente. Tire um tempo do seu dia para você e para Deus. Você vai começar a aprender mais sobre isso, sobre a palavra, e eu tenho certeza que muitas dificuldades, muitos desafios, muitas respostas que você busca, você vai encontrar no seu dia a dia. Uma outra mudança de mentalidade, sabe? Para a gente crescer como pessoa, para a gente crescer como profissional, para a gente prosperar. Eu vejo muita gente falando assim: dinheiro não traz felicidade. Mas eu vou te dizer uma coisa, eu prefiro estar triste, sabe? Numa casa boa, debaixo de um teto, com a mesa farta, com um carro bom para andar, podendo fazer uma viagem com a minha família e conhecer lugares bonitos no nosso Brasil e mundo afora, sabe? Do que estar triste com a conta vazia, do que estar triste na miséria. Então, dinheiro não traz felicidade? Como assim? Muda essa mentalidade, sabe? Na palavra de Deus, na Bíblia, você vai encontrar que os grandes homens escolhidos de Deus foram muito ricos, foram muito prósperos, sabe? E tinham muitos bens materiais, muita terra, muito gado, muito ouro. Davi foi muito rico, José do Egito foi muito rico, Moisés, Abraão, Jó foi muito rico. Grandes homens que Deus escolheu. Então a gente fica por muitas vezes vendo pessoas romantizando a pobreza, sabe? Dizendo assim: ah, eu ganhando meu salarinho e pagando as minhas continhas e fazendo a minha comprinha do mês, tá tudo certo. Mude a sua mentalidade, sabe? Comece a buscar novas opções para a sua vida. Quando você muda a sua mentalidade, quando você começa a ver as coisas de outra maneira, sabe? Você vai ver como que o seu crescimento só tende a aumentar. Porque a mente, ela não tem um limite para ela, sabe? O seu cérebro está aqui dentro do crânio, né? Está aqui dentro dessa carcaça aqui. Mas não tem um limite de expandir. A sua mente não tem limite para expandir. Tudo que você imaginar e você trabalhar duro para isso, e você se dedicar duro para isso,
você vai conquistar, sabe? Por que que eu te digo uma coisa? Muitas vezes a gente vê pessoas pedindo para Deus, ó, meu Deus, me ajuda, ó, meu Deus, abre uma porta. E eu já falei isso aqui várias vezes, se você não tiver batendo nessa porta, ela não vai se abrir, sabe? Deus te abençoa, Deus te mostra um caminho, mas Deus não vai vir aqui fazer por você, porque Deus é justo. Então mude a sua mentalidade, comece a ver as coisas com um outro, com uma outra visão que você vai conseguir alcançar, sabe? O seu relacionamento com os seus filhos, eu vejo ainda nos dias de hoje, pais e filhos que não têm diálogo, sabe? Eu deito no colo dos meus filhos e olho no olho deles e falo para eles, você é um sonho que o papai tinha e que Deus realizou. Você é muito importante para mim. Eu quero que você cresça e seja um bom homem. Eu quero que você cresça e seja uma boa mulher. Sabe? Quando eu corrijo meus filhos, quando eu chamo atenção, eu falo para eles assim, o papai tá te corrigindo. O papai tá, entre aspas, brigando com você porque o papai quer o quê? E eles respondem, quero o meu bem. E isso, o papai quer o seu bem. Eu falo para os meus filhos, eu te amo várias vezes. Basta eu falar assim para os meus filhos, eu, e eles repetem, te amo muito. Sabe? É o hábito que eu tenho. Porque eu não quero que um filho meu cresça tendo segredo comigo, fazendo as coisas que eu não saiba. Então, se a gente tiver confiança um no outro, pode ter certeza que as coisas vão ser melhores. E eu vejo ainda nos dias atuais, pais e filhos que nem se olham. Que pai que não dá um beijo no rosto de um filho. Filho que não dá um beijo no rosto de um pai. Melhore o seu relacionamento com o seu pai, com a sua mãe. Sabe, independente da sua idade, melhore isso. Mude essa mentalidade, tanto você pai e mãe, como você filho. Se a gente mudar a nossa mentalidade, a gente vai governar a nossa vida e vai ter punho firme para tomar as decisões que precisam ser tomadas. Eu conheço gente que está no mesmo lugar há 10, 20, 30 anos. Você conversa com essas pessoas, nossa, você viu? Mulher largou do marido. Nossa, você viu? Fulano foi no bar lá, arrumou uma briga, tomou uma garrafada na cabeça. Eu não quero saber disso aí. Você entendeu? Eu não quero saber disso aí. Você encontra com a pessoa, daqui 10 anos você encontra de novo e ela tá te trazendo problema. Ela tá falando da vida dos outros, ela tá te contando só desgraça. A mentalidade é a mesma, o lugar é o mesmo, a vida é a mesma. A pessoa não tem o prazer de comprar um chinelo novo pra botar no pé. Sabe? A pessoa não muda a mentalidade, a pessoa não expande a mente. É aquela mesmice, aquela vidinha pacata. Deus te colocou aqui e esse tempo que a gente está aqui é passageiro. A gente não sabe quanto tempo a gente vai durar aqui. Só que Deus te colocou nessa terra para viver o melhor que essa terra tem para te oferecer. Deus te colocou aqui para você prosperar, para você desfrutar, para você fazer a diferença na vida dos outros, para você servir. Porque se você servir, você prospera. Então mude essa mentalidade. É interessante demais quando a gente muda, as coisas acontecem. Sabe, eu comecei a correr algum tempo atrás, e às vezes eu tava correndo 3 quilômetros, aí eu falava, nossa, minhas pernas estão doendo, meu corpo tô fatigado, e eu colocava na minha mente, não, mas é só mais um, eu vou correr 4 hoje, é só mais um, e vai, a mente, pá, corri os 4. Ah, eu corri 4, agora eu quero 5, e vai, corria 5. Sabe, hoje eu corro 14, 15 quilômetros, quando chega no 8º, no 9º quilômetro, eu tô com as pernas doendo, eu já não sou mais um moleque. Só que eu falo, a mente tá controlada. E eu tenho certeza que eu dou conta. E eu vou até o final. Tem gente que fica gastando energia com coisas que não controlam. Você quer que eu dou um exemplo pra vocês? Produtor rural, por exemplo, eu sei que tem muito produtor que me acompanha aqui. Sabe? O cara que mexe com soja e com boi. Um exemplo. Você fica brigando o tempo inteiro que o mercado tá ruim. Sabe? Ah, essa soja tá com preço baixo demais, não vai pagar conta. A arroba do boi tá com preço baixo demais. E eu conheço um produtor que tá ganhando dinheiro na alta e na baixa. Quando o preço explode, ele ganha mais. Quando o preço baixa, ele ganha menos. Mas ele ganha. Sabe por quê? Porque ele tá gastando a energia dele com ele. Ele tá produzindo o melhor que ele tem. Ele tá estudando para melhorar a qualidade do seu produto, para aumentar a sua produtividade, para baixar seu custo. Ele está buscando técnicas no mercado que façam isso acontecer. Eu conheço produtor que cria boi, por exemplo, e que no preço da arroba barata, ele está ganhando dinheiro, porque a produção dele tem qualidade e o custo é baixo.
Mas por quê? Porque não tá gastando energia com coisas externas. Ah, mas a culpa é do mercado. O mercado tá muito ruim. Ninguém controla esse mercado. Sabe, esse mercado é automático. Não é o produtor rural que vai mandar no mercado. Então para de gastar sua energia com coisa que você não controla. Que não vai resolver. Não vai resolver. Gasta sua energia com você. A gente às vezes quer controlar as pessoas. Ah, meu patrão não me dá oportunidade. Gasta sua energia com você. Estuda, dedica. Você entendeu? Que se o seu patrão não te der oportunidade de crescer, outra empresa vai vir e vai te levar. Porque o sucesso não consegue virar as costas uma pessoa determinada. Então o segredo tá aqui, ó. É você contra você todos os dias. É você brigando com a sua mente todos os dias. Sabe? Você quer mudar de vida? Muda a sua mente, muda a sua mentalidade. A mente não tem limite para expandir. Quanto mais você acha que sabe, menos você sabe. Busque aprender coisas novas, conhecer lugares novos, se relacionar com novas pessoas, aprender com pessoas que são melhores do que você, se inspirar nessas pessoas, entender o que que essas pessoas fazem para chegar no topo. Mas a maioria das pessoas criticam aquele que prospera. Vê uma pessoa bem de situação, prosperando, e coloca o dedo, sabe? Aponta o dedo e critica, mas não sabe o tamanho do percurso que essa pessoa caminhou para poder ser próspera na vida. Vocês estão entendendo o que eu estou dizendo? Expande a sua mente, que você vai chegar onde você quiser. Deus te colocou aqui em cima para você fazer a diferença. Não seja só mais um fazendo peso em cima da terra. Mude a sua mentalidade. Ah, porque o governo é muito ruim. O governo é ruim, trabalha mais. Dedica mais. Porque vai passar. Daqui a pouco vem um governo bom e as coisas mudam. Mas a gente não controla o governo. Sabe? Foca no seu negócio. Tá difícil? Trabalha mais. Dedica mais. Coloca pressão no seu negócio. Ah, mas a cidade que eu tô é pequenininha, não dá pra crescer. Dá sim. Eu vim de uma cidadezinha de 8 mil habitantes. Dá pra crescer. Sabe? Se você tiver mentalidade próspera, se você tiver mente aberta, dá pra você crescer em qualquer lugar. Dá pra você crescer em qualquer lugar. Não coloque dificuldades diante dos problemas, sabe? Diante dos problemas, coloque soluções. Hoje eu falei demais. Hoje eu gastei energia. E o tanto de assunto que eu tenho aqui dentro, eu falaria mais uma hora sem problema nenhum. Um beijo no seu coração. Eu vou nessa. Fica com Deus. Deixa aqui embaixo, ó, o seu joinha, se inscreve no canal, não custa nada pra você. Tchau, obrigado, até breve.